Oi pessoal, vim com vocês mostrar mais um vídeo de compras e mostrar para vocês essa linda geladeira que o Senhor nos deu, que meu esposo comprou. Ela é assim muito grande, muito linda, da Electrolux, de 474 litros. Por dentro ela é assim, ó, muito grande, muito espaçosa, cabe bastante coisa. Tem essa gaveta de cima, tem as prateleiras de vidro temperado, tem a parte da gaveta de baixo onde coloca as frutas, os legumes. Estou muito feliz porque sempre foi o nosso sonho de ter uma geladeira frost free e o Senhor nos abençoou com essa linda geladeira que nós estamos amando. Tem as gavetinhas da parte da porta aí também, que elas se movimentam para lá e para o outro, que é fácil de tirar para limpar. E é isso. Parte do congelador também é muito grande, muito espaçoso, cabe bastante coisa. Tem essas forminhas de colocar o gelo, de fazer o gelo. Tem essa parte da porta aí também, que cabe bastante coisa. Estou amando. E é isso. E esse é o videozinho que eu vim mostrar pra vocês da minha geladeira. E beijo!